Fala, galera do backstage, como é que vocês são? Tudo em ordem? Seguinte, galera, vou levar o Apart para os meus pais verem pela primeira vez. Um inscrito pediu para eu fazer isso e ainda falou para mim: Dudu, leva pro seu pai ver, porque com ele não tem, seu pai não tem arredores. Seu pai, ele fala na lata o que ele pensa. E tipo assim, meu pai já é um senhor de idade. Meu pai vai aposentar agora, mês que vem. Meu pai já aposenta, 65 anos. E eu percebi que as pessoas que têm idade não toparam a roda branca. Vamos ver meu pai, cara. Vamos ver meu pai. Então vamos lá mostrar pra ele. Então vou chegar de sopetão lá, perguntar a opinião deles, né? Bora lá, então. É isso aí, galera do backstage. Vamos chegar aqui na casa dos meus pais e ver o que que eles vão achar. Trouxe todos os controles, que eu não sei qual que é o controle correto. Eu acho que não é esse aqui, não. Pera aí que tem o controle certo, acho que é esse. Pronto. Ó, a montanosa nervosa. Uai, quem que tá ali, meu Deus do céu? Mama! Vê se você acha muito brega, mama. Será? Assim, na Europa? Aham. Na Europa é branco, roda, faixa. Quer dizer, não tem esse carro na Europa, mas quando é Abarth. Gente com idade costuma não gostar. Gente com idade? É. Não, eu acho legal, é esporte. Sabe uma coisa que eu acho que você falou? O teto preto. O quê? Eu acho que se ele fosse vermelho ia ser. É, né? Não, mas eu acho. Aí eu acho que até isso aqui devia ser vermelho, ó. Mexer, não, mas deixa assim, tá bonito. E assim? Olha lá, e você, pai? Achou muito brega? Não, eu não achei, não. Achei melhor do que tava. Achei que tá bonito, diferente. Alguém achou brega? Algumas acham. O senhor não achou? É que, cara, é incrível, porque eu assisto os vídeos. Ó, até o neném veio ver o carro. E ao vivo é diferente do vídeo. É, né? Foda explicar. Ao vivo é diferente. Do aí eu fiz o nomezinho branco aqui atrás também. Mas ele vermelho com branco é mais legal do que ele tava. É, né? Acho que tá bonito, né? Aí o interior a gente colocou couro. Nas portas, no painel. Tudo isso aqui é. A gente pôs. O painel ficou legal, cara. É, ó. Isso aqui era um plástico, a gente colocou um couro com linha vermelha, ó. Nossa, ficou chique, hein? Gostei. É, né? Bonito esse carro, né? É. Muito bonito esse carro. Quanto custa um carro desse? 150 mil. Nossa, caro, hein? Você achou caro? Ah, todos os carros estão caros, né? Ultimamente. É. E ele já tem um ronco esportivo, ó. De fábrica, original. Essas coisinhas aqui já veio nele, branco? Eu pus. Ah, você que pôs. É, ele era preto, eu pus branco. Entendi. Entendeu? Era. Onde era. Onde tá branco era preto antigamente. Ah, tá. Esse Abarth, esses negócios. Tudo que você tá vendo branco era preto. Retrovisor, a faixa, a roda, esse negócio da frente. Então onde que veio essa inspiração de pôr essa roda branca? Porque já existe. Dos Abarth lá na Itália. São todos assim. É a maioria. Você pode escolher. Tem cinza, tem branco, tem preto. Só que a maioria é branco. Ah, tá. É mais comum lá. Aquele que você pegou lá quando você tinha top speed era roda branca? Não, aquele lá era faixa preta e roda cinza. Ah. E veio todos desse jeito pro Brasil. Porque ele sabe que aqui no Brasil não é qualquer um que aceita roda branca, essas coisas. Ah, eu sou
achei legal. Aqui mas tem... o brasileiro, ele é conservador, né? É. Aí, por exemplo, alguém importou um Abarth mais novo, né? Um 580 Abarth mais novo, tipo 2022, com roda branca. Os caras pediram 500 mil no carro. Que isso? É, no Webmoto, depois eu te mostro. Eu achei legal. Ou seja, a Abarth é carro caro pra nós aqui. Agora, meu pai que ficou quieto, eu achei que... Não achei brega, não. Esse black piano aqui atrás no trator... Aquele aqui na garagem não chamou atenção, cara. Quê? Põe ele lá fora, vamos ver. Chama atenção, sim. O motoqueiro quase caiu olhando pra ele. Falando aqui na garagem. Você acredita? É. O motor tava andando na Zaran ali, o motoqueiro começou a olhar pra trás. Chimou o guidão dele. Põe ele ali no chão. Que chão? Vou abrir o portão, você põe. Quer ver de longe com as rodas. Ah, ficou legal, cara. Eu gostei desse negócio. Eu gostei do detalhezinho branco na frente. Eu achei que tá legal. Gostei da roda. Para bem ali na entrada. Ah, o carro, quando é bonito, daqui dá pra ver. Mas vamos lá. O vermelho dele é um vermelho Ferrari, né? Bem bonito. Ficou muito mais bonito. Olha que legal esse detalhezinho. Eu gostei do detalhezinho branco na frente. Ficou legal? Eu achei que o tom de vermelho dele, que é muito bonito, parece vermelho de Ferrari, porque é italiano, é vermelho de carro italiano. Você pode ver o vermelho da Fiat não é assim, o vermelho da Volks não é assim. Olha aqui, ó. Aliás, o da Volks, da Renault, das outras, não é igual da Fiat. Olha o daqui, ó. Como ele tá harmonioso. Tá vendo? Olha, daqui, ó. Eu só acho que ele tá muito alto, que ele devia estar uma baixada de leve. Não. Não? E é um carro exclusivo, é o único da cidade. A altura dele é que é legal. É? É. Eu acho que ele vai que baixar a ganha do pau. Se passar ali na Bom Pastor, não tem um que não olha. Vai lá pra vocês passear pra ver. Vai? É, né? É. Não quer ir junto pra você ver? Vamos lá, só pra vocês verem como que o carro chama atenção. Fazia hora que eu não tinha um carro que chamava atenção desse jeito. Vamos ali pegar uma bebida, né? Vamos sair em casa? Olha, com as comidas da Tica lá em casa, eu poderia ficar... Eu que vou almoçar na sua casa. Ontem eu destampei a primeira comida, mãe, o carreteiro. Que carreteiro gostoso, gente. Eu fico imaginando o resto das coisas. Não, mãe, pelo amor de Deus, o carreteiro. Fecha, pai? Ou deixa aberto? Fecha. A moto ali. Nossa, a comida da Tiga, então por mim eu posso ficar um bom tempo, mas eu posso almoçar e eu economizo minha comida lá. Por que ele tá imitando um Cadillac? Aonde? Esse. Nossa, esse EFA. É um EFA Plutus? Qual que é esse aí? Tá imitando um Cadillac? É. Ele é gostoso? Ele é. Ele é. Eu achei gostoso. Carro bom. Olha que legal esse aqui. Esse aqui é do Dupois, ó. Ficou legal. Essa isso aqui deu uma... vermelha, eu troquei o tecido do teto também, ó. Coloquei um tecido. O que era no teto? Ah, era parecia aqueles forros de Uno. Parecia um trem que des... ruim, de carro ruim, sabe? Aí você põe um tecidinho, ó, já melhora, ó. Nossa, oi? Expert nessas coisas. Tapeceiro Mendes que fez? Tapeceiro Mendes que fez. Será que a gente vai ali pegar uma bebida? É. Esse carro ficou legal, cara. Tá lindo aqui. Ficou legal, né? Super. Bem, se a Fiat tiver ele à disposição, vai vender, eu acho, que esse carro, cara. Eu acho que chegou um ali na concessionária. Você será? Viu? Será? Não vi. Eu acho que chegou ali. Depois eu vou até lá. Ele não vem pro Brasil? Vem. É brasileiro esse aqui. Ó, mas eu vou dar um pezinho.
do que a Jô, mãe. Achei bom. Anda bem, né? E é original, não fiz, pus barulho nem nada, ele é assim, original. Achei legal que ele peida na troca de marcha, você viu? Plaquinha, ó. É, ficou legal isso aí. Mas olha lá, o povo olhando, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Agora é um carro que a gente não vê, né? Não vê, esse é o único da cidade. E São Paulo? São Paulo eu vi, mas eu vi um preto. Vermelho eu nunca vi andando na rua. E vermelho chama atenção por causa da cor ainda. É, eu já vi um preto em São Paulo. E o preto fica discreto. Agora, um vermelho eu nunca vi andando na rua. Agora, engraçado, porque... Olha, ideia, olha, aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, o cara virou o pescoço. Uhum. Tá chamando atenção pra caramba esse carro, velho. É porque não é um carro muito divulgado, muito falado, né? Acho que é isso, né? É aqui, nunca... né? É. O que nós vamos fazer? Nunca tinha visto, até o Luz do TP que ela fez, nunca tinha ouvido falar em nada. Vamos ver o cara tiver pilhadeira aí, ó. Quem que vai descer lá? Ai, meu cartão ficou no polo, velho. E eu assim, não peguei nem celular, nem carteira. Nem eu. Ah, então vambora. Vambora. Se bem que dá pra comprar no Pix, né? Como que vai fazer Pix? No meu celular dá pra fazer Pix. Ah, não, mas vem aqui. Ah, vambora. Tem Coca lá em casa. A gente veio só pra fazer um forfé pra comprar e nem cartão. Mas não tem problema, foi só pra andar mesmo. Então pra ver o carro. Sim. É legal o barulho dele, né, cara? O Polo GTS que se cuide. É, porque o Polo GTS não faz barulho, né? É. Esse aqui faz. A Volkswagen vai ter que correr com o Nibus GTS dela lá. Vai. Porque esse aqui ficou massa, cara. Ficou. Olha lá, o cara do caminhão tirou a cabeça pra fora do caminhão. Olha lá. É. Olha lá. Virar aqui. Eu teria um Abarth. Ah, é legal, né? É legal. Eu teria um Abarth. Anda bem, ó. Ó. Caralho, tudo. Olha lá, ali que eu. Ali deve ser o pai do Gabriel, mãe, ali, ó. Essa casa que ele mora ali. Eles moram ali, é o pai dele. É o pai dele ali, né? É. Tá velho, né? Gabriel primo? É. Nossa, o Gabriel faz um ano que ele tá lá na Alemanha. Volta tão cedo. Minha passagem tá uma fortuna. Você achou que ele anda bem, mãe, ou achou brocha? Não, anda bem. Anda bem, achei bonito. Teria um Abarth, com certeza. Tem até frio na espinha nessas. É. Essa acelerada que você deu. Na boa. Eu achei o preço justo. O pai, você quer acelerar o Abarth? Ele anda bem, viu? Conta, mãe, conta pra ele, mãe. Anda super. Hã? Depois ele faz um passeio. Tá. Achei o preço justo. É, ele é o preço. Vai pegar a carta? É. Então você achou que ia andar bem, mãe? Achei. Não é brocha, não, né? Então é isso aí, ó. A família gostou, então. Gostamos. Tá aprovado, cara. Ai, galera. Então é isso aí. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Falou, galera.